Olá, todo mundo! Estou aqui agora para mostrar a estrutura da coluna para vocês, usando o livro da Anatomia, da editora Gabriela M. Fim. Nós temos aqui uma coluna bem bonita, onde você vai ver as cervicais, torácicas e as lumbares, o osso sacro e o cóccix, certo? Aqui é a coluna de um adulto. Você tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vértebras cervicais. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vértebras torácicas. Você tem aqui 1, 2, 3, 4, 5 vértebras lumbares. Um osso sacro. Ó, o osso sacro. E o cóccix, certo? Olha a cauda aqui, o nosso cóccix. Essa é a estrutura da coluna. Aproveitando, vou mostrar logo as costelas. Aqui você vê o externo, ao esqueleto externo. Essa é a nossa caixa torácica. Você vê aqui vértebras, as costelas verdadeiras. Mostrou as costelas verdadeiras. Temos as costelas falsas. Deixa eu ver se eu mostro aqui as falsas. E as costelas flutuantes, que são apenas uma de cada lado. OK? Bom, se você gostou desse vídeo, onde eu mostrei a coluna vertebral e a caixa torácica, deixa o seu like, deixa o seu comentário, ok? E se inscreve no canal.